Feito fogueira. Antes de te amar, eu faço amor contigo em pensamento. Eu penso em todas as fantasias que eu vou realizar quando chegar o momento. Antes da minha boca te provar, ela te fala com toda lascívia, de todas as coisas que irão acontecer quando a luz se apagar e eu te deixar despida. Antes de amar seu corpo, antes de provar seus beijos, eu vou acender teu fogo e te deixar queimando de desejo. Você é como uma brasa que eu acendo e te faço queimar feito fogueira. Com minhas palavras, com meu corpo, com meus beijos, eu te faço arder de prazer a noite inteira. Poema e voz de Jean Silva.